sob proposta do líder do MPLA, o camarada presidente José Eduardo dos Santos, o partido designou seu vice-presidente João Lourenço para a cabeça de lista das eleições gerais de agosto deste ano. A caminhada do candidato do MPLA a presidente da República, camarada João Lourenço, rumo à vitória, chega às terras do rei Mandume Andemo Faio, Cunene, no dia 21 de abril. Sábado às 9 horas, realiza-se um grandioso ato político na cidade de Ondjiva. Militantes do MPLA, da OMA, da JMPLA, simpatizantes e amigos do partido, bem como a população do Cunene, vão manifestar o seu apoio incondicional ao MPLA e ao seu candidato a presidente da República, camarada João Lourenço. A cultura estará bem representada com artistas locais e nomes conceituados da música angolana. MPLA, com o povo rumo à vitória.